Beleza, pessoal? Gravar um vídeo para vocês aí, passando hoje pela cidade aqui de Porto Belo e Itapema. As duas cidades são juntas. Eu acho que esse litoral de Santa Catarina é muito bonito. Eu gostaria de deixar registrado para vocês aí. Às vezes a gente tem curiosidade de saber como é que é aqui, né? Estamos aqui na rodovia 101, sentido norte, beleza? Acompanha o videozão aí.
Então, pessoal, estamos aqui chegando no final já da cidade de Itapema. Daqui para frente a rodovia ali ela se divide. É, nós vamos passar pelo um túnel, né, e sair para um outro vídeo. Aqui é conhecido como Enterprise. Se gostou, deixe seu like, compartilhe e até a próxima.